vendendo outra pessoa, já me estressei. Comprei as coisas tudo combinando, deu tudo errado. Por que não dá tudo errado? Os outros se queimou. A metade do bolo. Olha, tu vai, né? É, aqui tu vai mesmo. Não vai ter nada não, só é o mesmo bolo e uma janta. Isso? Até aqui tu vai, agora tu não vai não. Obrigada. Tchau. Vai embora, Gabriel, vai. Oi, eu vou daqui a pouco. Eu vim aqui, Eliane, que ela ligou pra mim pra saber o negócio do bolo, qual era o desenho que eu queria botar, e já tô subindo pra ele. Mas a vocês eu mostro, depois a gente come. Ai, meu Deus. Porque eu soube foi... Oh, meu Deus, eu tô...